Então eu vou... Você vai ter que rotear aqui, Gabriel, esse celular aqui pra mim botar lá e poder ouvir a parada, entendeu? Botei aí, deixa eu pegar aqui o celular pra... Calma aí que nós vai ligar o Live Pix aqui, chat. Liga esse celular aí pra mim, já conecta aí. Você lembra o nome do Bluetooth dessa caixa aí? Deixa eu... Pronto. Como que eu acho aqui? Deixa eu colocar aqui. Pronto, foi? Foi? Foi. Aqui eu já posso ler o chat também, né?